existe uma máxima, uma frase nos negócios, que é complicado falar isso, porque ela é bastante contra-intuitiva. A organização te tira velocidade. Você pega e faz, e depois você vem organizando. Se você parar para organizar tudo para fazer, você acaba não fazendo, e você acaba perdendo tempo. E no varejo, assim, no segmento do mercado, você precisa ir muito rápido. As coisas têm que acontecer muito rápido. Se você fizer devagar, provavelmente você não vai conseguir fazer, ou quando você fizer, já não é mais a novidade, a inovação que você implementar dentro do supermercado. E quando a gente fala de inovação, a gente está falando de uma coisa específica, né? O que é inovação? Inovação é tudo que você faz dentro da tua empresa que gera dinheiro novo. Fui lá e botei uma padaria, comecei a faturar mais, isso me gerou um dinheiro novo. Isso é uma inovação, mesmo que padaria seja a coisa mais básica que você tem que ter na tua loja. Implementar coisas básicas na sua loja pode ser uma inovação para a tua empresa, para o seu negócio. Porque inovação é tudo que traz dinheiro novo para o teu negócio. Então, a inovação não precisa ser uma coisa disruptiva, né? Como as startups hoje falam. Vou fazer um negócio que nunca ninguém fez no país. Não é isso. É muitas das vezes fazer algo que todo mundo está fazendo, mas que ali na tua loja, na tua região, aquilo não acontece. Isso é uma inovação. Desde que ela gere dinheiro novo. Se uma inovação não gerar dinheiro novo, ela só é uma ação criativa divertida. Mas ela não é uma inovação. Para inovar, você tem que gerar dinheiro novo. Ok? Dinheiro novo para o teu negócio.